Vocês ainda estão descansando no sofá? Tô cansada. Vamos, levantem-se. Está um lindo dia lá fora. Só um minuto, eu tô quase vencendo. Vamos fazer alguma coisa. Eu tenho que ir. Vocês têm que se animar, isso é patético. Pessoal, olhem só, é o Dreamer Winter chamando no relógio holograma. Sério? Uou, essa coisa funciona realmente? E aí, ninjas? Faz um ano desde que vocês enfrentaram o WWE SummerSlam Challenge e se tornaram superstars honorárias. Ah, sim, isso foi incrível. Meus braços doeram por uma semana depois de tantas flexões. Mas foi bem divertido. Sim. Hã? Quê? Como ele fez isso? Mas... Sim, vamos mostrar a todos quem é o Ninja Kid mais forte desse ano. Sim, vamos fazer isso. Sigam-me. Hã? Hã? O quê? Sério, como é que ele tá fazendo isso? Muito bem, ninjas, cada um de vocês escolherá um desafio. O primeiro lugar ganha 300 pontos. Legal, eu vou primeiro. E o meu desafio é... Pedra, papel e tesoura para ver quem joga primeiro. Poxa. Ok, vamos a isso. Pedra, papel, tesoura, vai. Pedra, papel, tesoura. Muito bem. Quem ganhou de vocês aí? Ok, vamos lá. Pedra, papel, tesoura, vai. Pedra, papel, tesoura, vai. Pedra, papel, tesoura, vai. Tudo bem, para o primeiro desafio faremos um desafio V-Up de 1 minuto. Um V-Up é como um abdominal extremo, é assim que você os faz. Então você deita assim, mantém os braços para cima, tem que tocar seus pés e ir descendo todo o caminho. E isso é um V-Up. 60 segundos, preparar, aprontar, vai! Já estamos começando a queimar. Quase na metade do caminho. Vamos lá, pessoal. Vamos lá. Estamos em 30 segundos. Vamos, vamos. Eu sei que isso não é fácil. Quem vai levar o cinturão? Quem vai ser o Ninja Kid mais forte de 2021? Quem será o mais forte? Vamos lá. Vamos. Faltam 15 segundos. Vamos lá. Pessoal, vocês estão indo muito bem. Não tenho ideia de quem está liderando agora. Vamos lá, vocês conseguem. Ah, estou morto. Tempo! Bom trabalho, pessoal. Ainda não sei quem ganhou. Vamos ver quantos eles fizeram. Vamos à pontuação. Brighton fica em primeiro, Peyton em segundo, Ashton em terceiro com 100 pontos, 200 pontos, 300 pontos. Desculpa, Paxton, não há pontos para você nessa rodada. Bom trabalho vencendo o primeiro desafio, Brighton. O que foi preciso? Foi preciso determinação para não parar. O último par foi super difícil, mas você continue e fica com os abdominais mais fortes. Muito bem, você não apenas ganhou 300 pontos. Então, quem tá pronto para o próximo desafio? Vamos lá! Sim! Peyton ficou em segundo lugar na pedra, papel e tesoura, então escolha nosso segundo desafio. Vamos escolher... concurso de parada de mão. Ok, vamos lá. Eu consigo. Preparar, aprontar, vai. Aí vão eles. Vamos ver quem aguenta mais. Neste estamos permitindo que eles andem um pouco. Na verdade é mais difícil fazer uma parada de mão na grama, mas eles estão fazendo um ótimo trabalho. O Ashton está andando um pouco por aqui, mas ainda está de pé. Brighton está andando um pouco, Pax e Peyton são firmes. Oh, deram mais um passo. Veja se eles podem recuperar o foco. Vamos ver. Oh, o Paxton caiu. Vem aqui, Paxton. Foi uma boa parada de mãos. E Brighton parou. Bom trabalho, Brighton. Ashton ainda está indo. Peyton está indo. Vamos, Ashton. Você consegue vencer. Peyton tem o recorde mais longo da nossa família, mas Ashton está trabalhando duro. Acho que ele pode ter uma chance de ganhar isso. Continue, você consegue. Você consegue. O que vamos, vai Ashton, você aqui? Consegue. Vamos. É complicado, vamos, tá difícil. Ashton. Muito difícil. Oh! Você conseguiu. Isso aí. Conseguimos, vamos. Muito bem, Peyton. Agora você está na liderança. 1.500 pontos. Paxton, não por muito escolhe tempo. O próximo desafio que estamos fazendo, Paxton. Então. Nós vamos fazer pranchas. Oh, muito bem, pranchas. Vamos a isso. Para com isso. Oh, desculpe. Ei. Contenham-se, galera. Então, vá lá.
Pessoal, tem que parar de correr através do Drew. Vou provar que os ninjas kids não são deprimidos. Principalmente eu, porque eu vou vencer. Vamos ver. Vocês estão prontos? De joelhos. 3, 2, 1, vá! Oh, meu Deus! A posição de prancha é muito mais difícil do que parece. Se você já tentou isso, sabe como pode ser desafiador segurar por 1 ou 2 minutos. Já passaram mais de 4 minutos. Nenhum deles quer desistir deste desafio. Ashton já ultrapassou seu recorde. Eu não sei o que vai acontecer. Não sei quem vai ganhar. Pessoal, tá começando a ficar difícil, mas ainda posso vencer o Ashton. Não vou parar até vencer, Brighton. Não vou. Vou sentar aqui, onde tem uma boa visão e uma almofada macia. Desistiu! Aos 7 minutos e 30. Brighton, agora eu vou derrotar a Peyton. 7 minutos e 30 segundos, restam 3 pessoas. Eu aguento ainda muito. Ah, isso é? Significa que Brighton ganha 0 pontos neste desafio. Você pode se levantar. Como se sente, Brighton? Já chega. Embaixo. Ashton caiu aos 8 minutos, na verdade 7:59. O quê? Paxton contra Peyton, irmã contra irmão. Quem ainda sairá vitorioso? Quero dizer, o meu recorde é de 20 minutos, então, com certeza. Seu recorde é de 20 minutos? Aparentemente, o de Paxton é de 20 minutos. Eu não fazia ideia. Porque fizemos um desafio. A Peyton fez 10 minutos e eu fui o último a acabar. Estava entediado. Sim. Oh, meu Deus. Peyton desistiu. Nem fez o recorde dela. 9 minutos e 21 segundos. Paxton leva a vitória e acumula 300 pontos. Muito bem, como você está se sentindo? Eu tô muito animado, mas eu só espero ganhar o próximo. Ei, vamos, Peyton. Sim, Drew está esperando. Ai, desculpa, não foi isso. Você derramou água no relógio, sério, então? Não foi mesmo. O que tá foi isso? O que tá acontecendo? O que você fez? Arruma você isso, você está vamos. Bem? Sinto como se tivesse sido atingido pelo meu próprio Claymore. Desculpe por isso. Bem, o show tem que continuar. Vamos! Me sinto estranho. Para o desafio final, estamos fazendo uma corrida só com uma perna em torno das bolas. Vai ser épico! Como o Ashton escolheu esse desafio, ele pode escolher contra quem vai competir na primeira rodada. Ok. Para a primeira rodada, Peyton, eu escolho o Paxton. O Paxton e Ash vão correr. Vamos ver a corrida. Sim, agora Peyton tem que competir com Brighton na primeira rodada. Algumas regras básicas devem segurar a canela com as duas mãos. Pulando, zigue-zagueando ao redor da bola, direto de volta. O primeiro a tocar minha mão ganha. Está pronto? Vamos lá! E você está pronto? Sim! Aprontar? Vai! Poxa, o Ashton está muito rápido. Sim! Mão errada! Sim. Não cruze a pista dele. O Ashton tinha uma vantagem grande o suficiente para que eu desse a vitória a ele de qualquer forma. Mas você não pode cruzar a pista dele. Se você esbarrar nele atravessando a faixa deles, você está desqualificado. Em seguida, Peyton contra Brighton. Você está pronta? Sim! E você está pronto? Sim! Vamos, Peyton! Você consegue! Aprontar? Vai! É uma corrida bem apertada! Isso! Venceu! Desci! Eu estava realmente muito perto e tropecei! Eu não acredito nisso! Peyton estava ganhando e tropeçou e o Brighton então levou a vitória! Eu estava tão perto, eu ia vencer Brighton, então tropecei, eu estou tão brava! É hora da rodada final para a corrida de uma perna. Quem vai ficar em primeiro lugar, Ashton ou Brighton? Eu vou ganhar. Vai! O Ashton tem uma boa vantagem. Sim! Eu venci! Yeah! Parabéns, Ashton. Ele conquistou essa vitória por 300 pontos, o que significa que agora está empatado em primeiro lugar com a Peyton, que somou 0 pontos naquela rodada. Porque há um empate, vamos fazer um desafio final de força para ver quem será o Ninja Kid mais forte deste ano. Vocês estão prontos? Vamos a isso! Eu sou muito orgulhoso de todas essas crianças. No ano passado fizemos flexões, Brighton aceitou o desafio e se tornou o campeão. O vencedor deste desafio ganha 400 pontos e depois 3, 2 e 1. Mas há um porém, porque os 4 estarão competindo ao mesmo tempo. E são prontos para isso? Vamos lá! Eu vou vencer isso! Muito bem, vamos lá! Eu ajudo agora, 3, 2, 1, saltem! Muito bem.
Preparar, aprontar, vai! Contem em voz alta. 3. 4. 5. Acho que 6, a Peyton está assumindo a liderança até agora. 7, ela está indo mais rápida, sem chutes. 8, todos eles são ginastas, 9, então eles sabem chutar. Mas eu quero ver puxadas limpas. 10. Isso é mais difícil do que puxadas normais, porque essa barra está se movendo. Ashton está tendo uma pequena erupção cutânea em um braço, mas exige mais trabalho do outro braço. 12. Vão dizendo o vosso número. 14. 12. 9. 9. Vamos, Peyton conseguiu 10. Sem quantos, Peyton? 18. 18, Peyton ainda lidera. Ela está forçando. Até agora, Peyton e Ashton têm mais pontos. Não, Peyton está na liderança, certo? Quem tem mais pontos? Peyton. Peyton e Ashton estão empatados em primeiro lugar com pontos até agora. Brighton precisa ficar em primeiro lugar se quiser vencer o desafio. Vamos lá, eu consigo. Oh, Peyton está no chão. Quantos, Peyton? Eu fiz 12. 12, muito bem, bom trabalho, isso é respeitável. Vamos continuar. Como estamos? Sim. Eles estão pendurados lá por 1 minuto e meio fazendo essas flexões. Isto é o que é. Isso é o que nós chamamos de cavar fundo. Esses caras não estão desistindo. Vamos, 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 vamos. Oh, o Peyton teve que lutar por essa. Muito bem, Peyton. Você tá com quantos? 21. Você consegue, se Peyton? Se eu me lembro corretamente, Brighton fez 25 no ano passado para vencer. 25,5. Lutando muito por isso. Vamos. Vamos. 20. Lutando muito por isso. Vamos, Brian. Então. Foi pro chão. 23, não tão bem quanto no ano passado. Ele estava lutando muito por isso. Você tá com quanto, Ashton? Vamos, Ashton. Uou, uou. Ashton não vai desistir. Peyton não vai desistir. Uou. Oh, devem estar queimando. Eles estão sentindo isso agora. Estou tão orgulhoso das crianças. Sapo e branco. Estou tão orgulhoso deles. Eles estão trabalhando tão duro você agora. Você tá com quanto, Ashton? 24. 24, isso é incrível. Acho que é o mesmo que ele fez no ano passado. Tá com quantos? 27! 27! Sim! Eu estava tão perto. Isso significa que você terá meu título de campeão. O cinturão do SummerSlam! Sim! Ela conseguiu! Peyton é a campeã deste ano. Muito bem, Peyton. Bem, devo dizer que depois de assistir essas façanhas de força, estou mais do que impressionado. Muito bem, Drew. Obrigado por responder a minha mensagem e tirar esses Ninja Kids de seu tédio. Espere, o quê? Você mandou mensagem dizendo que estávamos entediados? Bem, estavam. E eu queria que aproveitássemos ao máximo o verão. Ah, pai. Eu sou orgulhoso de vocês. Vocês conseguiram. Obrigado, pai. O holograma Drew é incrível. Sim. Obrigado. Sim, obrigado. Sim, obrigado. Não esqueçam de continuar treinando e se mantenham ativos, porque ninguém aprende o chute Claymore apenas sentado. 3, 2, 1. Até mais. Dê uma curtida. E se inscreva. Obrigado por ser incrível. Até mais. Acabamos de chegar aos 18 milhões de assinantes. Hoje estamos comemorando fazendo 18 desafios. Cada desafio que ganha, você ganha 100 pontos. Quem tiver mais pontos no final, vence. E os 3 perdedores devem ser o vencedor por 18 horas. Vamos começar. Vamos. O primeiro desafio é fazer 18 mortais para trás no trampolim sem parar. 3, 2, 1, vai. Tudo bem. 1, 2, 3, 4, cara, eles estão indo bem. 6, 7, 8, 9, 10, vocês vão conseguir, vamos lá. O que? Ambos não conseguiram. Eu estava tão tonta. Peyton e Paxson não completaram esse desafio. Isso significa que eles não recebem pontos. Porque se você completar um desafio, você ganha 100 pontos. Tudo bem, acha que conseguimos fazer isso, Ash? Eu consigo fazer isso. Ok, eu vou conseguir, você não. Não, eu que vou vencer. Vou conseguir, olha eu. E vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
bem, o meu recorde é de mais de 30, mas me dei mal, pisei no bloco bem aqui, tão louco. Eu ganhei 100 pontos. Sim! Isso é chamado de escada do tubarão. Você tem essa barra, tem que pular esses degraus de madeira. Por cada degrau de madeira que você pular, ganha um ponto. E você tem que obter 18 para vencer este desafio. Tudo bem, eu consigo. Vai. Oh, 5 saltos, são 5. Oh, 15 pontos, 16, 18. Ok, sim. Ashton completa esse desafio, agora está com 100 pontos. Eu nunca fiz 18 antes, então curta esse vídeo pra me dar boa sorte. 1 ponto, 3. Oh, vamos lá, isso é melhor, faça todo o caminho pra baixo. Muito bem. Paxton saltou 7 degraus e não completou o desafio. Mas bom trabalho, Pax. E suas mãos provavelmente estão queimando. As minhas também estão queimando. Eu faço isso sem problemas. Eu faço isso toda hora. 5. 10. 15. 18. Uhul. Isso vai doer, mas vou tentar o meu melhor. 1. 3. 10. 11,5. 17,5. Mais um! Sim! Nós contamos, bom trabalho, ela conseguiu! Você conseguiu! Isso foi tão difícil! Em seguida, estamos fazendo um desafio de equipe! Paxton e eu formamos uma excelente equipe contra Ashton e Peyton. Estamos jogando um ovo a 18 pés de distância. Quem quebrar a menor quantidade de ovos ganha 100 pontos. Nós medimos e isso é exatamente 18 pés. E cada um de nós tem 18 ovos. Vamos lá! Sim, sim. Pronto? Oh! Ah, vamos sentar. Peguei! Yeah! Senti vindo! Acabamos a mecaninho 9! Pax e eu já completamos 10 arremessos e estamos indo muito bem. Nós fizemos 7 e quebramos 1. Não! Oh, meu Deus. Oh! Eu pulei nos ovos, mas isso não conta. Não, você quebrou um ovo. Isso conta. Gente, ele quebrou um ovo. Isso não foi de jogar. Esse é um dos seus 18 ovos. Isso nunca vai dar certo. 16. 17. Pronto. 18! Pessoal, ele quebrou um ovo. Assim não vale. Paxton e eu não quebramos nenhum novo. Nós estamos literalmente... somos o mesmo repetidamente. Somos excelentes nisso. Isso significa que obtemos os 100 pontos. Vamos ao próximo desafio. Sim, vamos, pessoal. Neste desafio, temos 18 dardos, 18 balões. Quem estourar mais, ganha. Vocês vão perder. Você está pronta, Peyton? Sim, vamos lá. Vamos lá. Sim. Acertei. Já acertou. Quantos ela conseguiu? Eu tenho 10 sobrando. Ok, eu tenho 8. Tudo bem, sou na liderança até agora. Ashton, Paxton, vou em frente. Cara, eu vou destruir Paxton. Observe, observe. Está pronto? Bem. Acertei um. Paxton acertou nenhum. Mais um. Ashton só tem mais uma chance. Acertei. Vamos lá. Tudo bem, isso significa que ganho 100 pontos e o Paxton ganha 75. Ganhei 50 porque empatamos. Você tem razão, não. Ashton obtém 0. Não, é assim. Só segundo desafio. Não. Temos 18 copos e 18 segundos para empilhá-los o mais alto possível. 3, 2, 1, vai! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Não! Eu ganhei! Eu fui mais alto! Eu estava muito alto e assim que você disse 1... Não, eu ganhei! Gente, eu ganhei 100 pontos! O primeiro a empilhar 18 rosquinhas em seu parceiro, vence! Vai! Oh, vamos lá, eu tenho que equilibrar... Oh, meu Deus, eu simplesmente não consigo me mover. Oh, meu Deus! Todos eles! Rápido, eles estão alcançando! Isso, todos, vamos! Oh, meu Deus! Meus braços começam a doer! Há tantas rosquinhas! Vá, vamos. Puxa! 18! Ganhamos! Se você fizer 18 flexões perfeitas, ganha 100 pontos. Ok, e vai. 18. Feito, aqui vamos nós. Vamos, Peyton. Oh, Paxton, então, você conseguiu? Ah, poxa. Você conseguiu? Sim, eu fiz. Muito bem, são 13, então ganhamos 100 pontos. Ah, sim. Esse é um desafio de equipe. Estamos tentando colocar 18 camisetas o mais rápido possível. Eu ajudo a Peyton. Sim, e Ashton, Paxton são uma equipe. Oh, ganha quem vestir 18 camisetas primeiro, ok? 3, 2, 1. Ok, e vai, Peyton, vai. Pegue já outra, Brighton.
tá pronto. Levanta os braços. Uou, uou. Bem, vou ligar, muito bem. Rápido. Ah, vai ser perto. Aqui, isso funciona. Aqui, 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 aqui. Ei, por que pegou uma das nossas? Sim, você pegou. Ah, você pegou. Para de pegar as nossas, isso é uma tota. Ah, pessoal, Pexel está tentando trapacear. Trapacear é ruim. Não trapacei por aí. Assim ganhamos automaticamente os 100 pontos. E vencemos mesmo assim. Bom, essa é a última. Tudo bem, nós ganhamos e não trapaceamos. Vamos para o próximo desafio. Nosso próximo desafio é desviar de 18 balões de água de 18 pés. Eu vou primeiro. Eu vou primeiro. Oh, peguei o pé dele, peguei o pé dele. Assim. Não acertei ela. Eu peguei o pé dela. Ela. Sim, bom. Eu acertei. Quantas vezes acertamos ela? Muitas vezes. Eu acertei uma vez. E nessa última eu peguei ela no pé. Eu vi dois. Eu peguei ele. Oh, meu Deus. Eu acertei ele. Agora sou eu. E vai ser incrível. Vocês têm dois. Me cuido. Assim. Esse foi o único que ainda não ganhei. Então, Paxton está em primeiro, Ashton em segundo, eu em terceiro, Peyton em quarto, com 175,50. Próximo desafio. Vamos! Para esse desafio, você deve se pendurar em 18 barras azuis diferentes sem cair, sem tocar na grama. Não toque na grama. Dois. Três. Vamos. Cinco. Cinco. Seis. Sete. Dez. Onze. 12, 13, 18, tá bem. Ok, todos nós conseguimos isso. 18, temos 18 velas. Quem apagar mais com o sopro, ganha. Eu vou conseguir vencer porque acabei de fazer 18 anos e soprei todas as minhas velas, então sei como fazer. Ah, ele conseguiu 4. Uou, olha quantas. Pessoal, estão prontos? Respira fundo. Vai! Oh, meu Deus! Quantas mas, foram? Mas... É a minha vez. Não acredito que Paxton venceu, mas ainda estou em segundo. 100,75,50. T0. Temos 4 estrelas ninja para jogar de 18 pés de distância. Quem chegar mais perto do alvo vence. Vamos lá, eu vou primeiro. Outra vez! Não colou! Brighton normalmente é tão bom nisso. Então, eu nunca joguei estrelas antes, mas estou feliz. Eu gostaria de ter chegado mais perto do alvo, mas venci Brighton, então estou feliz. Olha, se mexeu! Arrasou! Muito bom! Oh, não! Sim, eu perdi! Eu venci, Ashton! Eu consigo me sentir vencedora. Pessoal, eu ganhei! Desta vez, Brighton obteve 0 pontos. O Ashton conseguiu 50, Paxton 75 e eu consegui 100 pontos. Eu só tive azar. Paxton e eu estamos empatados. Não está feliz. Estamos fazendo 18 lançamentos de garrafas de água. Quem acertar mais em 18 ganha e quem só vai nos dizer quando virá. Preparado? Vira! Oh, yeah. Paxton, quantos você conseguiu? Eu perdi. Eu consegui 100. Eu consegui 11. 11? Eu consegui 9. Eu consegui 6. Pessoal, consegui primeiro lugar. Ok, fiquei em segundo. Vamos lá. Podemos abrir um invólucro Starbucks sem os polegares em 18 segundos. Estamos prestes a descobrir. Pronto, preparados? Vai. Ou espera, tá? O quê? Eu consegui. Consegui! Não, você não pode usar a boca! Consegui 2! Todos conseguimos! Quem conseguir andar mais longe com as mãos, em 18 segundos vence! Prontos? Aprontar? Vai! Ei! Não consegui passar! Eu consegui! Peyton venceu, eu fiquei em segundo, 175! Estamos em uma guerra de galinhas, em 18 segundos essa piscina aqui. Vai! Ai! Uou, vencemos! Uhul! Tenho
18 moedas de ouro que vou jogar na piscina. Você tem uma respiração, um mergulho para obter o máximo que puder. Quem conseguir mais ganha. 3, 2, 1, vai! Eu consegui 5! Eu consegui 5! Consegui 5! Eu consegui apenas 3! Todos nós empatamos, exceto o Ashton, que conseguiu 3! Você tem 18 segundos para escalar aquela parede de pedra. E neste desafio, se você não conseguir, você perde 100 pontos. Prontos, vai! Vamos lá então! Ok, Ashton e Ashton primeiro! Muito bem, vamos ver se eles conseguem! Vamos! Vamos! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 e 0. Eu consegui, sim! Vai, Peyton! 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Consegui! Muito obrigada por assistir, eu ganhei! Então eles têm que fazer o que eu disser por 18 horas! Mas este vídeo é graças a vocês porque atingimos 18 milhões de inscritos e não poderíamos ter feito isso sem todos vocês. Obrigado!